pintura. Agora tá a bala. Mete o couro. Agora vai. Duas salmão, arroz, tilápia e arroz. Arroz. Pra realmente a digestão foi bem melhor. Para não ter nenhum desconforto no estômago. Manter gorduras saudáveis. Mano, bom demais, tá louco. Chegou o grande dia. Grande dia! It's a show day, baby! Show day! Tá acontecendo mesmo, Braguinha? É, agora já era. Finalmente vai acontecer. Que você tão esperou e preparou durante 20 semanas. 20 semanas, mano, quem diria? Agora é realmente agradecer, fazer essa homenagem que vai ser muito especial, recordar como é que era o palco, fazer algo que eu amo, entregar ao povo que tanto torceu por mim. Brasil, te amo. E, meu, o resto é deixar fluir e desfrutar ao máximo. Mas vamos pagar. Se eu tiver no meu poder, eu irei entregar tudo ali naquele palco. Esse é um momento mágico. O sol até voltou por conta de ser um dia muito especial. Então quero agradecer a todos vocês até ao presente momento, mas acompanhem esse conteúdo até o final, porque é uma história recomeçando, uma nova história, uma nova era. Do boy ainda tem um gás ainda. Agora eu sei que eu tenho. Agora eu sei que é possível. Deus me testou para realmente ver o quanto eu quero. E agora todo mundo viu o quanto eu quero. Então bora. Espero que isso aqui esteja te motivando, te inspirando. E como eu falo sempre, jamais desista de você mesmo, porque as maiores batalhas estão aí para os maiores guerreiros. Os melhores guerreiros fazem tempos bons. E é isso que está acontecendo agora. Vou fazer um tempo tão bom. Vocês vão gostar muito, vão ver daqui para frente. Vamos embora. Sempre que você for competir e tem que pintar, nunca coloque uma mochila nas costas. Isso aí vai danificar a pintura na hora. Então tem que deixar secar bem. Então anda sempre com isso, para não ter esforço, não colocar nenhum esforço no lombar, sobrecarregar e também não estragar a pintura. Está aí uma dica valiosa. Está com os poros, então se a gente já se sente muito frio. Salmão, arroz, segunda refeição do dia. Colocar uma boa gordura para dentro, manter a musculatura cheia. Essa é a segunda refeição de salmão do dia. Então agora, como eu quero deixar o músculo denso, cheio, prefiro colocar gorduras boas. Duzentas gramas de arroz. 200 de salmão, um pouco de salada para continuar a digerir bem a comida, óleo de coco e sal. Tem que ver se você tinha dormido bem essa noite, ele 100%. O louco tá zerado. Parece mesmo, né? Começou a tocar, já vem direto. Quanto tempo demorou desde que começou? 5 minutos, 10 minutos. Caraca.
Vem com machado, vem com tudo, vem com mangueira. O Brasil é assim, direto. Ela prega e foi embora, né? Fibra ou não fibra? Fibra. Esse tanque aí é aquele tanque dos Estados Unidos, que você só compra aqui aquelas máquinas lá que a gente viu. Será que Cloapel? Cloapel? Essa foi gol contra. É, o cara de gol contra. Vamos jogar sal na boca. Só com leite. Tô até suando já. Cafézinho, né? Tá começando a suar já. Gostou da finalização? Demais. Bom, né? Bem tranquilo, né? Bem de boa. Parece de boa. Complicar. Exato. Para complicar, exatamente. Vai com outra visão, né? Outra parada. E agora, só ficar tranquilo. Eu tenho 5, 6 categorias de fora. Aí dá pra encher. Dá pra fazer um pampo bom. Colocar carbo, proteína, sódio, açúcar. Batatinha vai rolar? E aí é daquele jeito, né? Aí é do praxe. O que é a sua bomba de sódio que você mais gosta de fazer? Carne mijada. Acabou o credito. Fala aí. Bomba de sódio de verdade? Você é bom de sódio. Tipo assim, vai subir no palco daqui 40, 50 minutos. Batata Pingos. Pingos. Normalmente um. Lanche não? Não, comeu o carbó quando eu comi o peixe. E o lanche? Lanche é difícil comer lanche. Um dia antes só. Não cozei nessa estratégia todo dia, não. É porque o bicho é negro, né? Negro é foda. Ele responde por tudo. E o amarelo do jeito que eu sou. Não, eu amarelo do jeito que eu sou, se eu comer dois, eu embaço. É, Babueta? Acha? Eu acho que sim. A genética dos caras é privilegiada. O bicho é different. Hambúrguer feito pelo chefe Bruno Santos. Toma! Respeita! Ó, anabólico, ó. Aqui, certeza que eu venho no caminho colocando um monte de gelo. Anabólico é comigo mesmo. Nessa mistura de carne aí tem algumas coisas aí meio. Tá ligado, né? Tem um negócio, sempre tem um segredinho do Bruninho aí dentro. Different. Não conta. Essa já é pro workshop. É, e pro e-book. E-book tá melhor. Ai, moleque. Já vai ser o e-book Bruno Santos, ó. Tá quase lá. Vitaminados. Potencializados. Não vale nada, né, Bruno? Dia off, eu tenho duas sem carbo. A segunda e a última. Mas a terceira é livre. Como a gente vai sair mais tarde hoje, eu como a livre depois aqui. A livre é sua, aquela livrezinha. Ah! Uns 5 madeiro, né? Uns 5 fritas. Açúcar pro sistema? Esse é açúcar puro. Dá mó pump. Mó pump. Já tem muito tempo.
Ai, não cai não. Cai com seu ouro agora. Açúcar pro sistema. Agora é bomba de sódio, bomba de açúcar. Comer, deixar quieto. Deixar o estômago bem controlado. Vamos, vai ter. O resultado tá dando. Tchim! Azul. Mas esse é um azul mais simples. Esse é o ouro. CJ Elite. The CJ Elite. Minha patrocinadora. A mulher que faz o... as pousas entrantes do Jay Cutler, Phil Leaf, Dexter Jackson, Brandon Curry, Flex Lewis. O que mais você quer? Todos, irmão. Só faço com ela. Perfume? Tá frisão, Braguinha. Ó, o Rude vai lançar o perfuminho, pré-palco. Sempre! Secar rapidinho é algo. Fiz que a tinta tá tão boa que eu dei um toque. Tanto? Ficou na hora. O negócio físico. Na hora. É a tinta da tua pele, né? Não adianta, eu preparo tudo. Preparo também. Parece. É. Pele brilhando. George is talking. Are you sure I could have come back after 5 years? It's fucking amazing. And he's pretty. You know? Bella. Hey, gentlemen, open bodybuilding. Come for your contracting legs. Trump in. Yeah, don't stretch, you know? Yeah. Stretch. You know what I'm saying? And don't breathe. Even when you like hitting your shot, keep breathing. You know, keep breathing from your nose though. Don't go. You see advice? Because oxygen, yeah. You know, it doesn't let your brain. You see why you're the best? You're not even supposed to do that. But you come along because you love bodybuilding, yeah. And you help me out. Man,
Amdullah, brother. Amdullah. Love you, brother. Amdullah, brother. Man, you're a good guy. I'm gonna get this big guy to work with you. Yeah. He has a lot of potential. Not a potential. But he needs you as a mindset. Yes, I got you. I'll text you. All right, brother. Futuramente, Jorge, o que ele já preparou já, Rudy? Já tá cozinhando já, pra gente preparar o Bruno aí, futuramente. Aí tá na opinião do Bruno, o que é que ele quer. Eu faço a ponte, aí o Bruno escolhe o que ele quer. Let's. Bora! Game time! Caralho, mano. Nível alto do caralho isso aqui. Tá muito alto, mano. Pedreira, né? Não, Jesus, tá bizarro. Até mandei mensagem pra você, falei, mano, tá pedreira o negócio. Pedreiríssimo, mano. Pedreiríssimo. Top 6 ali tá bizarro o bagulho. Bizarro. O Woody pra mim é o mais estético de todos. Tá com condição muito boa. Olha os caras, mano, dá com uns 4 quilos de massa a mais. Tipo, massa e seco, né? Massa, talhado. Seco também. É, 212 pedreira. Não tem nenhum top 6 aí que não tenha bicho fibrado. É. A fibra, mano, é um nível altíssimo. Quando se aposenta e perde uma massa muscular, demora um tempo para recuperar, mas o que é que eu fiz? Quando eu voltei em 2023 a levar o fisiculturismo um pouco mais a sério, eu tive que estruturar todo o meu físico, recuperar da lesão, fisioterapia, recuperar da cirurgia do fígado. Exato. Então tudo foi recuperação. Então eu não tive muito tempo para colocar a massa necessária para bater de frente. Mas, mano, tá no primeiro colato aí? No massa, direto no centro? Pô, já. A massa é indiscutível. Irmão, então, é o comeback verdadeiro. É muito, mano, muito da hora, você é louco. E assim, um line-up muito forte. Forte. Mano, eu gosto disso. Agora eu ganhei outro gás para o bodybuilding, porque eu precisava disso. Agora é outra meta, mas agora eu vou estar em progressão. Porra, ovo, Cris, é isso que eu falei que eu ia fazer e eu acho que fizemos em todos no geral, tanto o público, tanto a empresa Integral Médica, tanto o Brunão aqui, Donaire, Braguinha, todo mundo fez que representássemos o Cris. E logo mais, ainda não acabou o show, logo mais subir com a camiseta do Cris e representar, porque esse moleque jamais será esquecido. E o velho ainda deu pra uma curva. The old man is back. Man, I'm shocked. You know, Steph, I was so grateful on stage. I was like, man, I was able to do once more. Man, that's the feeling I had up there. Man, I was like... You looked incredible. You looked really incredible.
Irmão, obrigado. Quer falar com o Braguinha aqui? Quer falar com o seu patrão? Pô, o Donari faz tanto tempo que eu não falo com ele. E aí, velhinho? A gente tá lá em cima. E poder sentir a energia dela. Sensação fantástica, assim. Muita alegria. Só de poder ter feito tudo isso. Em homenagem. Jéssica! Em homenagem a esse menino aí, tudo que eu mais queria. Então, quando eu subi ali, foi de muita gratidão. Sério. Vibra gluto. Então, acredito que isso tenha sido uma vitória para esse moleque. E daqui a pouco vou para as finais também. Ainda não tá, não acabou nada. É só um novo começo, onde vocês todos somaram comigo. Major, te amo. Vocês todos somaram comigo. Sim, cada mensagem, vocês me fortaleceram. E é isso. LA Design, ragazzo, te amo. Ah, foda, é difícil. Não dá pra fazer live pra aqui. Ai, que sentimento de muita gratidão. Deixar esse moleque cada vez mais orgulhoso. Ah, cada vez mais. Chegamos aqui e não fui eu, foi ele. Ah. Agora é hora de passar um pouquinho de protetor solar nele. Isso faz parte do processo também dele. Essa parte peculiar dele de cuidar da face, né? É algo bem diferente. Consequência disso, ele acabou mudando um pouquinho da face dele, mudando essas rugas, né? Que chamam de estáticas, né? Teve que botar um botox, mais ou menos 300 ml de botox. E agora trocou toda a arcada dentária e colocou dentes novos. We'll be right back.
dólares? Vamos ver. Vamos descobrir. Entendeu? Saber condição. Ó. Oh, notinha. De mãos vazias não fomos. Não fomos mãos vazias por nenhum lugar. Vixe Maria. Que volta boa. Caraca, já vem na moeda. Oh, deixa eu ver quanto é que tá aqui. Vamos contar esse negócio aí. 100, 200, 300, 400, 500. Já paguei os bilhetes de ontem. 500, 600, 700, 800 dólares, dólar. 5 mil reais. Pega. Ó, tô saindo pro juro, saindo pro juro. Voltou de executivo. Ó, oh. Let's go. Let's go. Oh. Bonitinho, guarda esse número. Esse foi bonitinho. 122 é o número do retorno do Rudy. Caramba, irmão. Tá louco. Animal. Tava dando. Os caras ficaram tão felizes com toda a minha atitude. Eu ter levado a camiseta do Chris, isso dá desqualificação. Mas eles estavam tão conectados comigo pelo gesto, por toda a atitude, que eles falaram assim, a gente gosta muito de você. Foda. É memória do meu mano. Representamos, fizemos nosso dever, honrar esse moleque aqui, que merecia mais que isso, mas fizemos a nossa parte aqui. Porra. Tem preço. Fizemos, Bruno. Caramba, mano. Só alegria, ó. Vou ter melhor agora aí. Não, agora eu achei demais. Acho final ainda mais brocado. Mano, eu fazia assim na perna o negócio. Caraca. Mais do que a medalha, foi homenagem ao nosso mano, que acompanhou, sabe que o propósito de eu voltar aos palcos realmente era essa dedicatória. Eu sei que o Cris merecia bem mais que isso, mas cumprimos a nossa missão aqui. Os meus agradecimentos a todos que acompanharam, todas as mensagens, todos os vídeos. Meu, eu não pensei que o apoio ia chegar nesse nível aqui, então eu só olho para cima e falo que todos os propósitos, até os testes, têm um motivo grandioso. E está aqui a prova de que se o propósito for pelo bem, com boas intenções, vai sempre vencer e prevalecer. E foi o que aconteceu aqui. Criamos mais uniões, criamos mais aproximação e é um desfecho aqui em Toronto, mas por muitas coisas pela frente, né, Bruno? Com certeza. Isso aí, rapaziada, se puder acompanhar na íntegra tudo que estava acontecendo com o Velho Rude todos esses dias aqui, toda a finalização dele, dos dias que a gente chegou. Até hoje, dia do show, campeão na marcha, top 5 na Open. Tô muito feliz por ele. Logo, logo, com certeza, a gente vai engatilhar outro show que eu acho que... Tem novidade. Tem bastante novidade pra vocês. É isso, legal. Bora, para nunca. Tem muito trabalho pela frente. Eu senti com o Cris uma conexão, porque eu lembro do momento que eu pensava nele, em cada cardio, ou quando eu tava fraco na academia, ou nas séries, e automaticamente começava a me arrepiar. E isso é difícil de descrever, porque é uma sensação que arrepia, é uma sensação que você sente, que está ali presente. Eu me sentia protegido, eu me sentia seguro. Quero agradecer muito. E naquele momento eu me sentia que eu podia enfrentar qualquer barreira. O Rudy está comigo, independente de onde ele estiver, ele sempre vai estar comigo. De hoje até o rumo olímpico. Aí sim, gostei. Eu me conhecendo. Olímpia. Eu sei que eu vou conseguir transmitir isso em cada pose, em cada ato no palco, em cada momento, em cada passo. Vocês vão sentir o quanto eu vou descrever o sentimento que eu tenho por esse moleque. Vai ser isso que eu acho que quem realmente se identifica vai sentir o que eu vou entregar no palco, vai sentir essa sensação, a emoção guiar-me em cima do palco. Então eu sei que
quando o sentimento é verdadeiro, eu vou conseguir entregar algo mágico. Luz, alegria, paz e muito querer.